Adio! Gata, Cauciuco. Cristo! Tchau, meu filho, tá com o pai, cara. Não vai bem, gata. Se não for, Cauciuco, vai chegar pra lá. Tchau, você. Olha lá, até aí, mano. É. Ei, puxa, tem um domingo de chefe, minha velha. Quando não fosse copo. Ah, eu fui na caça, já, meu filho.